o sol ventreiro é difícil de obter, mas mais verde, que tenha propriedades mais interessantes que aqueles que nós queremos substituir na indústria, mas ao mesmo tempo pensar isto numa perspectiva de engenharia e olhar para o processo e criar, aliar ao desenvolvimento de um solvente um processo sustentável e mais interessante. Okay? Deixa-me só, que está aqui lento. O dióxido de carbono, a captura de dióxido de carbono, é um assunto que está na moda, e embora nós estejamos neste momento um pouco mais preocupados com esta pandemia e com o problema do coronavírus, com todas as nossas restrições à liberdade, mas a verdade é que aos poucos estamos a recuperar. Estamos a recuperar de uma pandemia, mas nós não recuperámos do problema que tínhamos no passado. E quando esta passar, quando este problema passar, nós vamos ter outra vez os mesmos problemas, se não piores do que tínhamos no passado. E eu começo com este cartoon porque acho que ilustra perfeitamente o que nos espera no futuro próprio. É verdade que nós nos preocupamos muito com vamos proteger o meio ambiente, vamos proteger a Terra, mas a realidade é que nós devemos estar mais preocupados em nos proteger a nós, à raça humana, à nossa qualidade de vida, ao que conquistamos, porque no final de contas, se nós destruirmos a nossa capacidade de viver neste planeta, o planeta continua, nós é que não. A verdade é que também que as fontes e os problemas, os impactos das nossas ações no meio ambiente, no planeta, estão bem identificadas. Estão bem identificadas e temos estratégias delineadas para tentar combater, embora o processo ou o desafio não seja tão fácil quanto possa parecer numa primeira perspectiva. Mas a verdade é que nós temos isto muito bem identificado, sabemos quais são as nossas emissões, sabemos qual é o nosso impacto no meio ambiente e até temos boas ideias para os mitigar. Às vezes as boas ideias não são suficientes sem um grande incentivo de penalidades ou fiscais, mas está bem identificado. Está bem identificado, inclusive, algumas ideologias de como podemos combater o problema de mitigação dos do efeito dos gases de estufa, seja através da meio ambiente, das árvores, da biomassa, da captura natural do dióxido de carbono e depois de uma utilização responsável e cuidada desta biomassa, de modo a que não libertemos outra vez dióxido de carbono, mas sim o capturemos e o sequestremos a nível geológico ou mesmo o convertemos, podemos converter em produtos de valor acrescentado que possam ser úteis. Isto é uma ideologia. Não é fácil de implementar, especialmente agora com as notícias que temos tido nos últimos meses da grande desflorestação da Amazónia e de outras florestas ao longo do mundo, dos interesses económicos, mas é uma via possível. A verdade também é que nós somos os grandes responsáveis pelos efeitos dos gases de estufa, okay? Os humanos são responsáveis por 40 gigatoneladas de libertação de CO2 equivalente. E as fontes desta libertação dos gases de efeito de estufa, nomeadamente o dióxido de carbono, estão bem identificadas, seja através das power plants, das fontes de geração de energia, seja dos transportes, seja da construção, e do queima de combustíveis fósseis, entre outros. Também está bem segmentar estas libertações em vários setores que podem ser mais fáceis de atacar, ou seja, mais fáceis de olhar e de desenvolver tecnologia ou implementar tecnologia existente para colmatar esta mitigação. E embora fontes de emissão de dióxido de carbono, de gases de efeito de estufa, como veículos, transporte, de modo geral, emissões fugitivas sejam difíceis muitas vezes de colmatar, porque são difíceis de implementar tecnologias de captura e sequestro em unidades de produção de energia e outras instalações industriais, torna-se um pouquinho mais fácil, ou aparentemente mais fácil. Isto não é propriamente algo que seja novo e que tenhamos a arrancar do zero, porque estamos preocupados com o meio ambiente. O mercado de captura de CO2, captura e sequestro de CO2, já existe há algum tempo. E é um mercado que envolve, que gera muito dinheiro à volta disto. Desde 2000, temos aqui um gráfico que já nos diz que em 2018 este mercado de captura de CO2 já valia 2,2 mil milhões de dólares americanos, ou
vocês usam mais os 2 bilhões de dólares americanos, e a perspectiva é que, se queremos implementar tecnologias de captura e mitigação de gases de efeito de estufa, que este mercado vai aumentar. Mas a verdade é que este mercado já existe. Existe essencialmente devido à indústria do gás natural e do petróleo. Já há muitos anos que a indústria do gás natural tem tecnologia para purificar as correntes de gás que capturam. A verdade é que o gás dos reservatórios não é metano, não é propano puro, e capturar, gastar um pouco de dinheiro, vamos lhe chamar assim, de dinheiro num processo de separação e purificação da nossa corrente, tem vantagens para a indústria porque vai dar valor acrescentado ao produto. E por isso é que, ao longo dos anos, se têm sido desenvolvidos inúmeros processos para purificar correntes de gás natural. Aqui tem alguns, existem mais, sejam eles de natureza química, sejam eles de natureza de absorção física, como o da BASF, o da Retisol, com metanol, ou do Selexol, provavelmente o mais conhecido destes todos, que é uma mistura de limes, com as suas vantagens, com as suas desvantagens, nomeadamente na absorção física, desvantagem nestes processos. A necessidade de ter uma elevada pressão parcial do dióxido de carbono na nossa corrente a tratar, mas existem. Existem, funcionam, estão implementados numa larga escala, e vão continuar a existir, durante um período longo. Contudo, têm as suas desvantagens. Têm as suas desvantagens porque, muitos destes compostos são voláteis, têm problemas de corrosão, e ao serem voláteis também podem contaminar a nossa corrente de gás natural, que é o que contém o valor acrescentado, entre outros. Mas um dos maiores problemas que estas tecnologias têm quando nós queremos transportar para a mitigação do gás natural, é que elas dependem de grandes instalações industriais. O que significa que há um transporte do gás até estas instalações, à purificação da nossa corrente, e depois os gases contaminantes que nós não nos interessam têm que ser armazenados, sequestrados. E mais uma vez há um transporte destes gases para o aquífero ou reservatório de gás esgotado ou reservatório de óleo esgotado. Muitas vezes também há o transporte deste gás para fazer recuperação avançada de petróleo ou recuperação avançada de gás natural. É verdade que isto é uma tecnologia muito. São tecnologias bem desenvolvidas, maduras, com elevada implementação, mas ainda há espaço de manobra para melhorar um pouco o que é a captura do gás para o setor do petróleo e do gás natural. Nomeadamente com a construção ou com o desenvolvimento de tecnologia que permita que esta separação, que esta purificação possa ser feita, possa ser realizada no próprio local de exploração, seja na plataforma, seja agora nestes barcos de exploração. Eu sei que a Petrobras já tem alguma desta tecnologia desenvolvida, à base da tecnologia de membranas, mas não tenho muita informação para vos poder dar, mas a ideia é colmatar ou diminuir estes custos de transporte e poder fazer in loco a separação. Esse é um dos desafios que ainda existe nesta indústria. Mas, voltamos ao mesmo problema, torna-se economicamente inviável identificar uma fonte de emissão de gases naturais como uma cimenteira ou qualquer outra indústria que emita gases de efeito de estufa, capturemos esses gases e o transportemos até uma indústria em que tenhamos os nossos processos de separação e de purificação. Torna-se economicamente inviável porque vai incrementar o custo do nosso produto, algo que a economia não está disposta a pagar. E mesmo que nós identifiquemos o tipo de processos em que é mais viável a captura de dióxido de carbono ou de carbono, como o caso da pré-combustão, pós-combustão, óxido fuel combustão, não é fácil colmatar estes custos. Okay? Mas, não obstante, nós precisamos de alguma maneira identificar e poder algo em que possamos, algum processo em que possa ser interessante atacar este problema da mitigação da emissão dos gases de efeito de estufa. E provavelmente a combustão é aquele que mais
chama a atenção da comunidade científica quando se pensa em desenvolver uma tecnologia de captura, separação e captura de dióxido de carbono, ou captura e separação de gases de efeito de estufa. Isto porque nós conhecemos muito bem o que é a combustão, nós sabemos quais são os gases que vão na nossa corrente de efluente, na pós-combustão, por exemplo, em que podemos usar, e aí podemos usar um solvente químico para a captura, seja física, seja química, dos gases de interesse, e depois proceder à sua o seu armazenamento, como podemos ainda manipular, sabemos que temos tecnologia para manipular esse efluente gasoso, okay? Nomeadamente com a pré-combustão, em que nós convertemos o fuel em hidrogênio, okay? E uma mistura de carbonos, mas podemos retirar o dióxido de carbono da corrente do hidrogênio. Vamos ter uma queima muito mais limpa. Okay? O mesmo para o oxy-fuel. Okay? O problema destas tecnologias, destas duas tecnologias, da pré-combustão e da oxy-fuel combustão, é que é necessário intervir nos processos existentes. Além do custo, é necessário ainda intervir e modificar um processo existente. E por isso é que a pós-combustão tem ganho a maior atenção pela comunidade científica, nomeadamente porque nós não necessitamos de interagir no processo existente, podemos ter o que nós dizemos de retrofit e apenas implementar um processo a montante que nos permita fazer então a captura e separação dos gases de efeito estufa. E por isso tem tido muito mais atenção nos últimos tempos, e é aqui também um pouco que eu me vou focar no resto desta apresentação. Como tinha dito anteriormente, torna-se inviável pegar numa fonte de um efluente gasoso e o transportar para estas unidades industriais e aplicar-se qualquer um destes processos existentes. Também é complicado aplicar estes processos já bem desenvolvidos, estes processos maduros, nestas indústrias, porque muitas indústrias não têm o espaço nem o incentivo económico para implementar um processo como o SlegSol ou o RetiSol. E é aqui que surge, ou que surgimos nós, como investigadores, e o interesse em desenvolver novos solventes que sejam mais verdes para a captura de CO2. E mais verdes, e não verdes, porquê? Mais verdes porque o que nós queremos é ter um solvente que tenha uma capacidade de extração, uma seletividade muito maior, ou seja, uma eficiência na captura muito maior e que tenha qualidades, propriedades que sejam mais interessantes, tanto a nível ambiental como de processo, para aqueles que nós queremos substituir. Okay? E o que nós queremos substituir são, naturalmente, aqueles que eu vos mostrei existentes e que estão maduros e bem desenvolvidos, no mercado. Contudo, é importante não olhar apenas para o solvente, porque nós não podemos simplesmente olhar para um processo como o SlegSol, em que tem uma coluna de enchimento, ou seja, ele for o processo unitário, e apenas substituir o solvente, porque continuamos a ter o mesmo problema, continuamos a ter unidades de separação enormes. E nós não temos, se queremos realmente ter um impacto na captura de gases de efeito de estufa, nós não temos esta flexibilidade que tem uma indústria que vai arrancar do zero ou que tem objetivos diferentes. E por isso é que é necessário também olhar para o processo, e olhar para o processo de uma maneira sustentável, de uma maneira de engenharia, e voltamos um pouquinho mais lá à frente a falar do processo, da sustentabilidade e desta visão de engenharia do processo. Okay? Solventes mais verdes. Na última década, se calhar já há quase 2 décadas, que nós já estamos a trabalhar nisto há algum tempo e o tempo passa rápido, temos vindo a falar muito e temos visto muita literatura sobre líquidos iónicos. Líquidos iónicos, para alguns de vocês que possam não estar familiarizados com o composto, com o termo, são sais, ok? São compostos por um anião e por um cátion. Então, por um anião que pode ser orgânico ou inorgânico e por um cátion orgânico. Okay? Mas ao contrário do sal comum que nós temos em casa, o NaCl, que é sólido à temperatura ambiente, os líquidos iónicos, devido à diferença de tamanhos do anião e do cátion e à sua dispersão de carga, não conseguem criar uma estrutura bem organizada e são líquidos
à temperatura ambiente. Okay? Por definição, embora esta definição tenha alguma, já algum tempo de discussão, o líquido iónico é considerado um sal que funde abaixo dos 100 graus centígrados. Okay? Sendo um sal, tem inerentemente propriedades interessantíssimas, nomeadamente a sua pressão de vapor desprezável. Okay? Tem elevada estabilidade térmica e, mais importante do que isso, ele tem tido uma atenção especial para a captura de CO2, porque tem apresentado uma elevada absorção de dióxido de carbono quando nós expressamos o equilíbrio de fases em frações molares. Okay? Sendo um sal, ou seja, sendo uma combinação de um cátion com um ânion, significa que nós podemos sintetizar um elevado número de líquidos iónicos. E a verdade é que prevê-se que se consiga sintetizar cerca de 1 milhão de líquidos iónicos diferentes. Okay? E esta possibilidade de combinar cátions e anions, manipulando inclusive a estrutura do cátion e do ânion, conferiu a estes compostos a designação de solventes, ou designer solvents. Não sei bem como é que vamos traduzir isto para português, mas vamos manter o termo em inglês, designer solvents. Okay? O que, logo por si, tem logo uma grande mais-valia, que é eu posso manipular o meu composto de modo a obter um conjunto de propriedades que possam ser interessantes para uma determinada aplicação. E a verdade é que os líquidos iónicos têm sido estudados num grande número de aplicações diferentes, desde baterias, células de combustível, lubrificantes, surfactantes, emulsificadores, agentes de estabilizadores, biocidas, extrações líquido-líquido, sólido-líquido, entre outras. Okay? E, naturalmente, o que mais nos interessa, e é que nós vamos focar aqui, os líquidos iónicos na captura de dióxido de carbono. Como vos disse anteriormente, os líquidos iónicos têm recebido uma grande atenção nos últimos anos devido à sua elevada solubilidade para o CO2. Seja o líquido iónico, quer o líquido iónico apresente uma absorção física, quer apresente uma absorção química, a solubilidade de dióxido de carbono, quando expressa em frações molares, e frações molares é um termo muito termodinâmico, não é? Apresenta solubilidades muito superiores, e quem diz depois solubilidades diz seletividades muito superiores aos solventes que nós temos nestas tecnologias de captura e separação de líquidos de CO2 existentes e muito maduras, bem implementadas na indústria. Como podem ver, temos seletividades que conseguem ser 2 vezes, 3 vezes ou mais altas do que aquelas que nós temos com o MEA, com o metanol ou com o Celexol, com a mistura dos gleimes, ok? E esta elevada solubilidade de dióxido de carbono nos líquidos iónicos tem vindo a chamar a atenção dos cientistas. E é que nós temos aqui este aumento exponencial das publicações ao longo dos anos. Isto não está atualizado, parou aqui em 2019, mesmo antes do final de 2019, mas a verdade é que nós temos aqui um máximo, ainda não atingimos o máximo, ou se tivermos, estamos a atingir o máximo, mas são um grande número de publicações, o que demonstra o interesse neste tópico e no uso dos líquidos iónicos como solventes promissores para a captura de CO2. Mas eu faço-vos uma questão: serão assim tão bons os líquidos iónicos para a captura de CO2? E gostava de desafiar nesta pergunta e gostava que acompanhassem comigo um raciocínio, que é: se eu tenho um solvente que é bom, ele tem que ser pelo menos melhor do que os solventes de referência. E vamos pegar no que nós podia ser mais simples nós compararmos, um alcano de cadeia longa. E porquê um alcano de cadeia longa? Essencialmente por dois motivos. Primeiro, porque sendo um alcano de cadeia longa, por si só também tem uma baixa pressão de vapor. Também, em certas condições de temperatura e pressão, podemos considerar o eicosano, neste caso, como não volátil. Okay? Então, não teríamos também a perda do nosso solvente para a corrente de gás. Por outro lado, sendo um alcano, nós temos a garantia que não temos interações específicas entre o nosso solvente e o dióxido de carbono. Então, se um líquido iónico ou qualquer outro solvente é promissor, tem que ter uma performance, no mínimo, melhor do que este alcano. Okay?
Então, vamos recolher dados da literatura, vamos recolher dados de pressão, de equilíbrio em função da molalidade, e aqui é que entra a primeira vez uma visão mais de engenharia em vez de apenas de equilíbrio e termodinâmica. E porquê molalidade? Molalidade mais não é do que mols de CO2, neste caso, mols do nosso soluto, por quilograma de solvente. E porquê é que isto... Eu digo que isto é uma unidade de mais de engenharia. Porque na indústria, se algum de vós tem já experiência, a quem trabalha na indústria, aos engenheiros de processo, não lhes interessa saber quantas moles de solvente eles têm que ter no processo para retirar X moles dos compostos que querem retirar das correntes de gás. O que lhes interessa é saber quantos quilos ou quantas toneladas de solvente eles têm que comprar e que têm que alimentar ao processo para atingir as especificações do produto final. A vantagem destas unidades, além disto, naturalmente, é que ao representar mols de CO2 por quilograma de solvente, eu estou aqui a mitigar a diferença das massas moleculares, ou seja, do tamanho dos diferentes solventes. Eu vou comparar todas as solubilidades por quilograma de solvente, independentemente da massa molecular do meu solvente. Significa que eu posso comparar a solubilidade do eicosano com a solubilidade do metanol, que tem um peso molecular muito baixo, com a solubilidade do líquido iónico, que pode variar entre os 200 e os 400, por exemplo, ou com um polímero ou com um glime, que pode ter massas moleculares de 600, 3000, 6000 e por aí. Okay? Então, significa que é mais fácil comparar o performance entre diferentes solventes. Então, o que nós fizemos, ou o que vamos fazer, é um ajuste polinomial, que é uma correlação que me permite descrever a solubilidade do dióxido de carbono em função da temperatura. Temos aqui os desvios, são desvios relativamente pequenos, ou seja, funcionam muito bem. Nós também sabemos que os diagramas de fase destes compostos, destes solventes, são bem comportados. Não seria de esperar grande problema. E antes de passarmos aos líquidos iónicos, vamos ver comparar o nosso alcano de cadeia longa com outros alcanos. Okay? E o que vimos é que quando representamos a solubilidade nas unidades de molalidade, retirando assim a diferença dos tamanhos, dos pesos moleculares dos compostos, nós verificamos que as solubilidades de todos os alcanos caem sempre num comportamento universal. Ou seja, têm todos a mesma solubilidade. Ou seja, conseguimos retirar ou absorver dióxido de carbono pela mesma quantidade de dióxido de carbono, pela mesma quantidade de solvente, pela mesma massa de solvente. Isto é bastante interessante, porque mostra, mais uma vez, que estamos apenas aqui numa absorção física, estamos com um alcano, não há dúvidas, e estamos apenas a tirar partido do tamanho, bom, do espaço vazio, do free volume do nosso solvente. Então, como é que se compara, então, com o líquido iónico? Por muito curioso que tenha sido na altura, e confesso-vos que se calhar não estávamos à espera destes resultados, o que nós verificamos é que quando expressamos a pressão de equilíbrio em função da molalidade, também os líquidos iónicos têm um comportamento universal, vamos chamar assim, ou seja, caem todos sobre a mesma isotérmica, okay? E são similares ao alcano. Okay? Que o alcano é a linha preta, que vocês veem aqui, e depois tem os pontos que correspondem aos líquidos iónicos, que aqui estão. Okay? Isto é bastante interessante. É óbvio que aqui, a partir de uma determinada molalidade, nós começamos a ter um declínio na capacidade do líquido iónico para absorver o dióxido de carbono. Isto mais não é do que o comportamento típico de um solvente não volátil em que a pressão de equilíbrio, quando começamos a ter muito gás, a fração de gás começa a aumentar, começamos a ter um aumento exponencial da pressão de equilíbrio. E este aumento exponencial traduz-se aqui, em vez do diagrama de fases começar a fechar, começa a subir, a tender para infinito. Okay? Mas o interessante é que, tirando algumas exceções, mas que estão mais inerentes à incerteza experimental dos dados disponíveis na literatura, o que nós temos é um comportamento similar ao do eicosano. Okay? Podia ter sido coincidência. Neste caso, nós temos líquidos iónicos, vamos-lhes chamar comuns, que eram os mais comuns que existiam
à data, o EMIMA, BF6, o BF4 e o C8, são um dos primeiros líquidos iónicos que foram estudados já com a designação de líquidos iónicos e que foram estudados para a captura de CO2, mas depois há muitos mais. E há mais que foram sintetizados, foram desenvolvidos a pensar em estratégias de aumentar a solubilidade de gás. E uma dessas estratégias é a oxigenação do nosso solvente. Nós sabemos que quando temos oxigenação, temos oxigênio, grupos funcionais com oxigênio na nossa estrutura molecular do solvente, nós favorecemos ou podemos favorecer a interação com o dióxido de carbono e aumentar assim a solubilidade do mesmo no nosso solvente. E foi esta a estratégia que muitos investigadores procuraram ao longo destes anos em que se tem estudado os líquidos iónicos como solventes para a captura de CO2. Contudo, o que podemos ver aqui é que mesmo com esta estratégia, oxigenando o nosso líquido iónico, nós não temos um aumento da solubilidade, ou seja, não temos nada que diga que este líquido iónico, funcionalizado, tem uma performance melhor do que o EicoSan. Okay? Inclusive, o contrário. Temos líquidos iónicos que apresentam piores solubilidades do que propriamente o alcano. Naturalmente que não foi a única estratégia que se adotou ao longo do tempo para tentar encontrar o solvente, aquele solvente promissor, que me vai permitir ser reconhecido. E outra foi misturas de líquidos iónicos. E misturas porquê? Tanto misturas entre líquidos iónicos, ambos com absorção física, como é o caso destes três aqui, quer uma mistura de líquidos iónicos com absorção física e absorção química. Este último, especialmente para podermos, em simultâneo com o expectável aumento de solubilidade, poder manipular também um pouco as propriedades de transporte, nomeadamente a viscosidade do líquido iónico, a quando da reação. A tendência é que quando há uma reação química entre o dióxido de carbono e o solvente, isto verifica-se para os solventes orgânicos comuns, nós temos um novo composto que se forma, que tendencialmente é muito mais viscoso do que o solvente inicial. Okay? Então, a estratégia também de fazer misturas seria não só a ideia de que o volume de excesso da mistura tivesse desvios positivos, indicando que nós teríamos um volume livre maior na mistura do que teríamos nos compostos puros, e a ideia de tirar proveito desses volumes de excesso, mas o que se verificou também, infelizmente, é que a solubilidade do gás nas misturas é um valor intermédio, mais ou menos um comportamento linear, uma variação linear com a composição. Então não se verifica também qualquer vantagem em misturas. É óbvio que nós não podemos extrapolar isto, estes resultados, com este número limitado de dados da literatura, a todos os sistemas. Nós podemos ter sistemas, e lá está, nós temos a possibilidade de sintetizar cerca de 1 milhão de líquidos iónicos. Pode haver sistemas em que o volume de excesso é realmente elevado, em que realmente podemos ter um aumento da solubilidade. Okay? Nem tudo são más notícias. Existem exceções, como o caso do triciano-alburato, BCN4, que, embora ainda apresente uma absorção física, apresenta solubilidades muito superiores à do alcano, inclusive à dos líquidos iónicos anteriores. Okay? Nós conhecemos agora o motivo porque isto acontece, e este motivo é muito simples e também nos permite ter alguma esperança na síntese de novos líquidos iónicos com maior solubilidade. E o facto do BCN4, independentemente do cátion estudado apresentar solubilidades muito superiores aos restantes líquidos iónicos com absorção física, é o facto da energia de interação entre o anião e o cátion. No caso do BCN4, a energia é muito menor do que a observada para outros líquidos iónicos. E o facto de não termos uma energia de interação entre o anião e o cátion muito menor dá alguma flexibilidade ao composto, ao anião, para se poder deslocar para outras, interagir com o cátion e outras posições,
que seja mais flexível, que não é rígido, não está sempre na mesma posição. Ou seja, conseguimos, este anião pode deslocar-se para outras partes do cation, interagir na mesma com o pariónico está a interagir. E esta flexibilidade permite que no bulk se crie maior espaço para acomodar mais gás. E por isso é que nós temos um aumento da solubilidade. Isto é um pouco também o que se observa, por exemplo, com o acetato. O acetato não é propriamente, não é o anião com o pKa mais ácido ou mais básico. O diacinamida, por exemplo, é superior. Mas o acetato, ao contrário da diacinamida, da presença de mesmo de pequenas quantidades de água e de dióxido de carbono, reage com o dióxido de carbono, formando um novo composto. Okay? E mais uma vez tem a ver com a energia de interação do acetato com o cation, com o imidazol. Também é menor, o que permite que este hidrogênio mais acídico, aqui está, esteja mais desprotegido e possa ser atacado pelo dióxido de carbono. E temos a nossa reação. Mas mais interessante do que o facto de nós termos um líquido iónico com absorção química, porque no fundo é o que temos aqui, é um líquido iónico que tem uma viscosidade baixa, okay? E uma elevada seletividade, naturalmente. Mas mais importante do que isso é que nós precisamos, mesmo em pequenas quantidades, de água para que esta reação aconteça. Não é difícil, porque os líquidos iónicos são bastante higroscópicos e, como tal, tem sempre alguma água residual que permite a reação. Mas mais interessante que isso seria avaliar qual é o real impacto da água, da presença da água, na solubilidade. Okay? E o que neste estudo que nós fizemos foi avaliar a solubilidade, ou seja, determinar os diagramas de fase com várias razões molares de água e de líquido iónico. E temos aqui várias, eu vou-vos mostrar um pouco mais, 5 para 1, 2 para 1, 1 para 1 e 1 para 2. E o que se verifica, ao contrário daquilo que é uma ideia comum no meio académico, uma ideia comum, não é só no meio académico, mas é uma ideia comum, é que pensamos sempre que a presença de água num solvente tendencialmente tende a ser considerada como uma impureza e a diminuir a solubilidade do gás. Okay? E o que se verificou aqui é exatamente o contrário. Dependendo da pressão de operação da nossa unidade, ou seja, do nosso equilíbrio, nós temos um aumento da solubilidade com a presença de água. Okay. Isto é bastante interessante porque dá-nos flexibilidade em termos de operação das nossas unidades, seja se estivermos a trabalhar a pressões abaixo dos 5, temos o um máximo quando temos uma relação molar de água de 0,5, mas se estivermos a trabalhar com pressões superiores, temos o um máximo quando temos uma pressão, uma fração molar de água de 0,33. Okay. Isto é interessante também porque muitas destas correntes que nós queremos tratar são correntes que têm uma elevada quantidade de água, de vapor de água. E como tal, se nós podemos tratar a água não como uma impureza, mas como mais um co-solvente, uma mais-valia no nosso processo, tanto melhor, porque não vamos necessitar de unidades processuais extras para secar a nossa corrente. Isto torna-se bastante interessante. Só que aqui faço-vos outra pergunta, que é: quantos processos industriais conhecem com líquidos iónicos? Porque aparentemente nós temos aqui um enorme potencial de aplicação de um líquido iónico para a captura de CO2. Mas, na realidade, não existe nenhum processo industrial, ou pelo menos que eu conheça, não existe nenhum processo industrial para a captura de dióxido de carbono ou qualquer outro gás com líquidos iónicos. E porquê? Porque, embora nós possamos dizer que um líquido iónico apresenta uma baixa viscosidade, okay? Isto é verdade porque estamos a comparar com outros líquidos iónicos, e é verdade que nós conseguimos manipular, de certa maneira, a viscosidade dos líquidos iónicos. Pode variar tanto de 80 como a 680 ou o que seja, mas nós podemos variar. O problema é que mesmo estas viscosidades baixas são muito mais elevadas do que aquelas que nós temos nos solventes orgânicos comuns e naqueles que são usados nos processos atuais. E este problema, esta viscosidade, estas propriedades de transporte dos líquidos iónicos têm um grande impacto no dimensionamento de uma unidade de separação. E aproveito
o trabalho da Maite, da Mota Martínez, publicado em 2018, que mostra mesmo isto, que é o que ela fez foi pegar um simulador de processo, no caso foi o GPROMS, se não falha a memória, criar as mesmas condições de operação, usar como referência uma coluna de enchimento, típica, como nós conhecemos na engenharia química, e simular, dimensionar a coluna com os diferentes líquidos iónicos. E o que se vê imediatamente é que poucos, ou apenas um, no caso do estudo dela, tem uma altura de coluna mais baixa do que a da mais alta existente, mas também não é o melhor líquido iónico. Mas todos os outros têm alturas, ou necessitaríamos de alturas de coluna de enchimento, nossa unidade de separação, enormes. Inclusive a altura da Torres Petronas, Twin Towers, ou mesmo quase no limite do edifício mais alto do mundo, o Burj Khalifa. Okay? Então, isto é o passo limitante atualmente dos líquidos iónicos. Por muito potencial que nós tenhamos nos nossos líquidos iónicos, o salto para um processo pode dimensionamento sair da caracterização do equilíbrio de fases, das seletividades, das propriedades do líquido iónico para o dimensionamento de um processo, esbarra aqui. Okay? O que significa que, se calhar, isto seria o fim para os líquidos iónicos. Claro. Talvez não, senão nós não estamos também aqui a falar e aqui a conversar entre nós. Okay? E aqui gostava também de pegar num trabalho de 2018, do Leclerc, okay? Que nos diz isto, que nos diz, não, que nos chama a atenção para uma coisa que acho que nós devíamos ter inerente e que às vezes no dia a dia e nesta procura de conhecimento e de desenvolvimento nos esquecemos um pouquinho e focamos muito no nosso mundo, que é, se nós queremos realmente desenvolver um processo, nós devemos, e seja ele técnico ou economicamente viável, seja ele para a captura de dióxido de carbono, seja ele para qualquer outra aplicação, nós devemos pensar não só na solubilidade, mas também nas propriedades que são realmente importantes numa perspectiva de engenharia, ok? E é isto que às vezes nos falta um pouquinho, esta é uma mensagem também que eu vos quero deixar, é pensar isto como um todo, ok? E já que aqui estamos, vamos também dar ênfase aos princípios da Green Chemistry ou da Green Engineering, ok? Então, se calhar, seria falso alarme e nós podemos continuar e ter esperança nestes solventes promissores. Okay? Agora vamos mostrar nesta fase final, muito rapidamente, qual é a nossa abordagem e o que é que se está a desenvolver um pouco também para colmatar e poder tirar proveito das propriedades, das vantagens, do grande potencial dos líquidos iónicos. Okay? Então, nós continuamos a estudar líquidos iónicos, vamos. Líquidos iónicos comuns, que vamos sintetizando, que vamos olhando para a estrutura e vamos avaliando que modificações possam ser interessantes, como líquidos iónicos específicos, como com grupos amino, para promover a reação química com o dióxido de carbono, e tirar também proveito da absorção química, como misturas de líquidos iónicos, mais uma vez, para manipular as propriedades ou para, através de volumes de excesso ou de qualquer outra propriedade, aumentar a solubilidade. Ou mesmo os sistemas eutéticos, que também estão agora na moda. Eu tomei a liberdade de colocar o DIP entre parênteses, porque isto é outra discussão, o que é DIP e o que é que não é DIP, porque todos os sistemas são eutéticos, mas não é para agora esta discussão. Mas, juntamente com o solvente, nós começamos a olhar para técnicas, tecnologias, para poder implementar e desenvolver um processo. Eu vou-me focar nestas duas do lado esquerdo, que são aquelas que nós estamos a trabalhar atualmente. Uma delas é tecnologia de membranas. Tecnologia de membranas é algo que é maduro, que está muito bem desenvolvido, que é conhecido e que é muito fácil de implementação e tem uma enorme quantidade de vantagens, nomeadamente a área, a razão de área volume de solvente, as unidades compactas, a elevada área de transferência de massa. E, numa primeira perspectiva, vamos tirar partido desta tecnologia, das membranas, e vamos logo para contactores de membranas. Contactores de membranas, mais não são que estes módulos com fibras ocas de polímero, em que de um lado do retentado fazemos passar uma das correntes e no interior das fibras fazemos passar o solvente. E o segundo, a tecnologia, é a microencapsulação. Okay?
Comecemos então pelos contactores de membranas gás líquido. Como estava a dizer, estes módulos extremamente compactos, reparem, este módulo pequeno que temos aqui na imagem tem cerca de meio metro de área de transferência de massa, este intermédio tem 1 metro e este tem 2 metros quadrados de área de transferência de massa. Okay? Ou seja, são módulos pequenos, mas que em termos de área de transferência de massa é elevado. E o volume necessário de solvente é reduzido. Okay? O que nós temos de modo esquematizado é um módulo em que o interior das fibras ocas de poliméricas é cedido pelo topo da membrana e depois o gás ou o líquido, seja o solvente, seja o que nós quisermos passar pelo interior das membranas, sai na base ou da fibra e no lado da carcaça, do shell side. Passamos então, por exemplo, a nossa corrente de gás. E o que nós temos é uma interface que mais não é do que uma barreira física que promove o aumento da área de transferência de massa. Temos de ter cuidado, naturalmente, porque tem que haver uma compatibilidade entre o material das nossas fibras e o nosso solvente, porque nós queremos, não queremos uma molhabilidade exagerada para que o nosso solvente não difunda pela fibra e se perca para a corrente de gás, embora não seja volátil, estamos a perder solvente, mas também não queremos pouca molhabilidade porque queremos algum contacto para que quando o gás difunde pela membrana possa absorver no nosso solvente. Okay? Estas membranas, as fibras, são extremamente pequenas. Temos aqui uma imagem, podem ser manipuladas, de 500 micrômetros, ok? E vamos construir um sistema com duas unidades de contactores de membranas. Uma em que é a unidade em que vamos absorver o gás de interesse, o dióxido de carbono. Então entra o nosso gás por um dos lados da membrana e sai já purificado, ok? O nosso solvente, como temos duas unidades, vai circular em circuito fechado entre as duas unidades. E a vantagem de ter um circuito fechado é que, à partida, não teremos perdas de solvente. Se logo de início, se estamos num volume reduzido de solvente, se também garantimos que não temos perdas de solvente, temos aqui um sistema que pode ser muito interessante. Okay? Então, o solvente absorve o nosso dióxido de carbono, entra na segunda unidade do contactor de membranas, que através de temperatura ou diferença de pressão, é regenerado e retira-se o dióxido de carbono do nosso solvente. O solvente depois recircula, já purificado, já regenerado, vamos chamar assim. Não é uma regeneração completa, porque seria um peso, uma penalização enorme em termos energéticos, mas é uma regeneração suficiente para que a força diretriz, que a diferença de concentrações, seja adequada para o dimensionamento da nossa unidade e entra normalmente aqui. Okay? Deste lado temos um ensaio que fizemos com as membranas que vocês veem aqui na figura. Isto é uma montagem laboratorial em que podemos ver a queda de pressão parcial do dióxido de carbono na fibra, na membrana de absorção e o aumento do número de moles na regeneração. Ok? Isto permitiu-nos desenvolver um protótipo em colaboração com um projeto com uma empresa que temos na região, uma empresa multinacional, em que implementámos numa estrutura, num protótipo, para implementação e para testes, numa habitação, simulada, vamos chamar assim, porque isto era, o objetivo era fazer tratamento de ar interior. Conseguimos desenvolver um protótipo em que tiramos partido apenas de ventiladores para fazer a circulação do gás, do ar da sala e um outro ventilador para fazer a queda de pressão, que está ligada aqui à membrana de regeneração e vai fazer a queda de pressão para fazer a regeneração do solvente. Okay? Isto parece promissor, certo? Mas devido às. Ao diâmetro interno das fibras ocas, nós estamos também nesta tecnologia um pouco limitados à viscosidade da nossa mistura. Okay? Solventes com elevada viscosidade, de
vão impor uma elevada queda de pressão no módulo, o que pode tornar inviável o seu funcionamento. Ou seja, mesmo nesta tecnologia, mesmo tirando proveito desta tecnologia, aliando às vantagens ou potencialidade do líquido iónico, nós estamos ainda assim no conjunto de líquidos iónicos ou de solventes que podemos usar aqui. Okay? E foi por isso que passámos também, ou em paralelo, estávamos a estudar o que se chama de submicroencapsulação, okay? Ou microencapsulação. Eu não vou estar muito em detalhe como é que se obtém as cápsulas, mas através de uma matriz de sílica, polimerização e carbonização, e como podemos fazer este ciclo duas vezes para ter paredes duplas e ter mais resistência mecânica na nossa partícula, nós conseguimos obter estas partículas de carbono submicron, e eu digo submicron porque o diâmetro pode variar entre os 900 nanómetros e os microns, okay? Depende um pouquinho da síntese e o que é que nós queremos desta síntese, mas o que nós obtemos desta síntese, desta síntese das cápsulas é uma partícula oca, okay? Extremamente porosa. E o facto de ser extremamente porosa e ser oca permite-me impregnar o líquido iónico dentro destas partículas. A impregnação é muito simples. Temos um solvente com elevada compatibilidade para as cápsulas. Dissolvemos o nosso líquido iónico, molhamos as nossas partículas e começamos a evaporar o solvente. Okay? Os líquidos iónicos, como a maioria dos líquidos, gosta de ficar confinado. E o que temos é que quando evaporamos todo o solvente, o nosso líquido iónico fica imobilizado no interior e nos poros da partícula. Okay? E obtemos um pó. Estão a ver aqui as imagens de SEM, que é a imagem com a parede dupla. Vocês conseguem ver aqui a segunda polimerização e depois carbonização. Mas nós temos um pó extremamente leve, porque são partículas muito, muito leves, mas que tem um aspecto de pó, ou seja, não tem um aspecto líquido ou viscoso. Ou seja, sempre nos dá logo a indicação de que o nosso líquido iónico, e aqui nós conseguimos impregnar cerca de 70 a 80% do volume disponível com líquido iónico dentro da partícula. Mais interessante é que esta tecnologia, o facto de estarmos a impregnar o líquido iónico dentro destas cápsulas, não tem um grande impacto na degradabilidade térmica, ou na estabilidade térmica no nosso líquido iónico. É verdade, temos aqui uma ligeira diminuição da estabilidade térmica, mas sejamos honestos, estamos a trabalhar acima de 400 graus centígrados, muito acima de qualquer temperatura que nós possamos imaginar para um processo de captura de gás. Porque acima destas temperaturas, praticamente não temos absorção de gás. Então, mesmo encapsulado, o que nós temos é um líquido iónico que se mantém estável e que pode ser usado. Mais interessante é que quando medimos a solubilidade do líquido iónico, quando está encapsulado, nós não temos perda da capacidade de absorção. Okay? Temos aqui os diagramas de fase da solubilidade de dióxido de carbono nos líquidos iónicos encapsulados, em comparação, este gráfico da direita, com os dados medidos apenas com o líquido iónico, sem estar impregnado. Okay? Temos a mesma solubilidade de que teríamos se tivéssemos o líquido iónico no volume de líquido. Okay? O facto de termos submicrons, cápsulas submicrons, significa que nós, na realidade, temos pequenas gotículas de líquido iónico dispersas. E ao ter pequenas gotículas de líquido iónico, nós temos uma elevadíssima área para a transferência de massa. O que faz com que a cinética, que é lenta devido à viscosidade dos líquidos iónicos, quando temos o líquido iónico apenas no estado líquido, que pode demorar dias, horas ou dias a atingir o equilíbrio, quando temos o líquido iónico imobilizado, esta cinética é quase instantânea. Em poucos minutos nós atingimos o equilíbrio. Ok? Não temos perda de performance, ou seja, nós conseguimos regenerar o nosso líquido iónico encapsulado vários ciclos, tem aqui quatro, mas podemos fazer muitos mais, sem perda de performance. E isto é uma mais-valia. Só que também temos um problema, ou seja, a investigação, como já sabem, é feita de desafios, né?
de problemas, desafios, ultrapassar e ao incrementar o nosso conhecimento e avançar um pouco mais. E temos problemas porquê? Temos problemas porque. Desculpa, porque. Acho que eu quero mostrar aqui. Estas partículas são extremamente pequenas. O que é bom, porque temos gotículas cada vez mais pequenas, temos maior área de transferência de massa. Mas, por outro lado, se vamos fazer uma coluna de enchimento com estas partículas, vamos ter um empacotamento muito elevado e vamos ter uma queda de pressão enorme para que haja escoamento do gás através das partículas. O que torna o dimensionamento para um caudal de uma corrente ou de um efluente muito difícil, quase impossível, e vamos ter o mesmo problema que tínhamos quando tínhamos, ou quase o mesmo que tínhamos quando tínhamos líquido iónico, no estado líquido, numa coluna de enchimento. Por outro lado, se pensamos no leite fluidizado, temos o mesmo problema, porque as partículas são tão leves, tão pequenas, que a velocidade de escoamento da nossa efluente tem que ser muito baixa, senão há um deslocamento e um arrastamento das partículas, um aglomerar no topo da coluna e, mais uma vez, uma elevada queda de pressão e torna o nosso processo inviável. Então, vamos ter que pensar também um pouquinho mais. O que é que eu posso fazer para tirar proveito destas duas tecnologias, dos líquidos iónicos, das cápsulas, e ao mesmo tempo pensar no desenvolvimento de um processo? E aí que entra aqui uma colaboração recente em que pensamos aliar estas duas tecnologias, a microencapsulação e as contactor de membranas. Okay? Mas agora vamos pensar o contactor de membranas, não gás líquido na mesma, mas não. Em que nós temos uma região, uma zona de retentado e uma zona de permeado, mas olhar para as fibras apenas como sendo um suporte físico para as minhas cápsulas, de modo a que haja contacto do gás com o líquido iónico. Okay? E numa colaboração recente, este artigo saiu muito recentemente, saiu em novembro do ano passado. Com a colaboração com a Susana Nunes, da Arábia Saudita, peço desculpa, nós conseguimos, depois de muito custo, impregnar as nossas cápsulas numa fibra, numa fibra oca polimérica. Okay? E, uma questão de puro interesse de ambos, nós não passamos, não fomos logo estudar a captura de gás, mas fomos ver a desidratação de correntes de gás. Okay? E o estudo que fomos fazer, depois de ter conseguido fazer a extrusão destas fibras com as cápsulas impregnadas nesta fibra, foi avaliar se o nosso líquido iónico ainda estava acessível à corrente a tratar. Okay? E o que verificamos é que, de facto, temos uma elevada absorção de água quando temos líquido iónico encapsulado nas cápsulas e imobilizado na nossa membrana, em comparação com, não só com a fibra sem o líquido iónico, sem as cápsulas, mas inclusive em comparação com outros sistemas existentes na literatura. Okay? Isto é muito recente, é óbvio que o trabalho continua, temos muito que desenvolver aqui nesta área, mas é muito promissor porque realmente mostra que nós conseguimos desenvolver um processo e tirar partido do potencial, do enorme potencial dos líquidos iónicos ou de qualquer outro solvente que, à partida, devido às suas propriedades, podia não ser viável na sua implementação num processo industrial. Okay? O que significa que, como todos nós gostamos sempre de um final feliz. Mas isto ainda tem muito trabalho para a frente. Se há uma ideia que eu gostava que ficasse clara, é que o desafio, as contrariedades são comuns nesta parte da investigação, mas compete-nos a nós olhar um pouco para o que é que está à nossa volta, tirar partido do conhecimento das colaborações e tentar avançar e olhar para as coisas fora da caixa, fora da nossa zona de conforto e tentar aliar e chamar, interagir com novas tecnologias e com novos desafios. Okay? E gostava de terminar, que já vamos adiantados na hora, agradecendo naturalmente ao apoio financeiro das entidades competentes, mas também ao grupo a que pertenço e a vocês que estiveram aqui a ouvir-me durante este tempo todo. Muito obrigado.
Muito obrigado, Pedro, pela brilhante palestra. Muito interessante o ponto de vista que você colocou para a gente. Todos nós sabemos da importância do processo se tornar real, né, da pesquisa se transformar num processo real, mas muitas vezes a gente foca nas propriedades termodinâmicas. Isso eu falo por mim, que trabalho bastante com esses dados, e às vezes a gente deixa de pensar no todo, na aplicação disso. Então, agradeço muito o seu tempo, a sua disponibilidade. Se você tiver tempo ainda, eu gostaria de abrir para algumas perguntas, se você tiver de acordo. Claro, claro, claro. Então, para as pessoas que assistiram, que participaram, se alguém tiver alguma pergunta, alguma colocação, alguma observação para o Pedro, por favor, fiquem à vontade. Opa, tudo bom, professor Pedro? Olá. A minha dúvida é a seguinte: você estava comentando que a determinadas pressões, a água, ao invés de ser um impeditivo da solubilidade, ela aumenta a solubilidade. Na verdade, são duas perguntas. Uma é que faixa de pressão isso começa a acontecer? Eu queria entender um pouco por que que isso ocorre. Molecularmente, como que ocorrem essas interações para que esse efeito aconteça? Olha, nós estudamos este sistema até aos 110 bares, okay? 11 megapascal, é o que nós temos aqui representado na figura. Aí vocês não estão a ver o meu rato aqui, ok? Depende do regime da pressão da operação, nós temos um máximo na solubilidade, ou seja, na molalidade, ok? Quando temos, em termos de moles, 50% de água, ok? Para regime de operação com pressões mais elevadas, acima dos 5 megapascais, dos 50 watts, este máximo desloca-se para uma fração molar de água de 33%. Okay? É isto que nós observamos e são dados experimentais, não são conjeturas nossas, ok? Isto mais não é do que tem a ver com a competição entre as moléculas de água e o líquido iónico e o gás, ok? Estes aumentos da solubilidade observam-se quando voltamos a exprimir a solubilidade em molalidades, ok? Se nós expressarmos a solubilidade em frações molares, e se por acaso não tenho aqui representado, mas aqui tivesse frações molares, o que nós observávamos é que nós tínhamos uma perda da capacidade de absorção do gás. Okay? Isto porquê? Porque voltamos a querer comparar, não é querer comparar, mas estamos a analisar um solvente em que tem duas contribuições, do líquido iónico e da água, cujos pesos moleculares são uma ordem de grandeza diferentes. E quando nós colocamos essa diferença em pesos moleculares, de 200 para 18, nós temos uma perda em termos de moles de solvente. Okay? Só que quando representamos isto por quilograma de solvente, nós estamos a mitigar estas diferenças nas massas moleculares e temos este aumento da solubilidade. O que isto nos diz é que se nós fôssemos desenvolver um processo unitário, uma unidade de separação, eu ia precisar de menos líquido iónico, porque apenas precisava de 1 quilo da minha mistura para fazer a separação. Ou pelo menos ia capturar 8 moles por quilo de solvente. Ao contrário, em comparação, o puro, isto aqui é o líquido iónico puro, aqui no eixo no zero, o líquido iónico puro, eu ia apenas capturar para a mesma unidade de separação 5 moles por quilograma de solvente. Ok? A tua outra pergunta, ou inerente à tua pergunta, é o que é que está a acontecer no bulk? Era isso? Exatamente, o que está acontecendo lá dentro? Eu não sei responder exatamente o que é que está a acontecer lá dentro. O que eu te posso. Porque não tenho aqui os dados das simulações que nos possam apoiar um pouquinho na discussão e na análise. Mas o que está a acontecer é que há uma competição
pelo espaço. Além de termos uma reação química, naturalmente, o que nós temos aí é a água a atuar junto com o líquido iónico e com o líquido iónico novo, com o composto novo que se forma, e a criar um maior volume livre, que nos permite acumular mais dióxido de carbono. Okay? Porque a extensão da reação só depende do líquido iónico que nós temos para reagir. Okay? O aumento que nós temos tem a ver com a água. Por outro lado, as interações com a água podem favorecer também depois o acesso ao líquido iónico. Então, o mecanismo da água auxiliando nessa reação ainda não é conhecido? Diria que não. Mas a água, eu não acredito que haja uma reação química com a água, está bem? Nós, dos estudos que fizemos nestes ensaios e quando fizemos RMN e outras técnicas analíticas, não observamos qualquer degradação ou qualquer reação com o dióxido de carbono, apenas a reação com o líquido iónico. A água está ali a funcionar apenas como um absorvente físico. Entendi. Eu falei mecanismo, eu falei reação, mas eu quis dizer o mecanismo mesmo de absorção, enfim, mas... entendi. Pô, seria legal então ainda estudar isso, né, futuramente, acho que... Sei lá. Às vezes o que acontece, e voltamos ao mesmo ao que a Mariana falou, que é, nós estamos tão habituados a fazer a gama de fase, a representar sempre em frações molares, que nunca olhamos para outro tipo de unidades. Unidades estas, no caso da modalidade, que nos podem dar uma informação extra. E é apenas quando representamos noutras modalidades que nós vemos este benefício, este aumento da solubilidade, que não veríamos se estivéssemos a trabalhar apenas com frações molares. Ok? Pô, que interessante. Pô, muito obrigado. Não vamos roubar mais. Mais alguém? Oi, posso falar, Mariana? Fique à vontade, Fernanda. Então, muito obrigada pela apresentação, foi muito esclarecedora. Eu achei muito, muito interessante o assunto. Eu queria perguntar se vocês têm algum resultado que vocês acreditam que seja um promissor, enfim, que você falou bastante dos líquidos iônicos, com relação aos solventes eutéticos. Não necessariamente, e vou-te explicar porquê. Não é que não tenhamos vantagem com os sistemas geotéticos, ok? É que eu olho para os sistemas geotéticos da mesma maneira que olho para o líquido iónico. O sistema geotético é apenas uma mistura de dois ou mais componentes, correto? Sim. Este sistema de líquido iónico mais água é um sistema geotético. Por isso, quando olho com o sistema otético, olho como um potencial solvente. É óbvio que no sistema otético, como estamos a estudar neste momento, nós podemos tirar partido das interações entre os compostos. E nesse sentido, é muito similar às misturas de líquidos iónicos também, ok? Mas sim, tem imenso potencial, por isso é que quando vos apresentei quais eram as nossas ideias em termos de o que pesquisar e o que nos focarmos no futuro, vos coloquei aqui os sistemas geotéticos. Porque esses sistemas geotéticos, à semelhança de um líquido iónico ou de uma mistura de líquidos iónicos, pode-nos permitir tirar partido do potencial dos componentes que fazem parte do sistema geotético. Ok? Mas em termos de aplicação, vamos ter sempre que recorrer a alguma tecnologia que nos permita tirar partido dessa potencialidade. O que nós temos que pode ser interessante é, por exemplo, não é este, mas o seguinte, por acaso não está aqui. O que nós temos, por exemplo, é que quando estudamos líquidos iónicos à base de aminoácidos,
okay? Que vão ter uma reação química com o dióxido de carbono. Muitos destes líquidos iónicos, quando da reação, formaram um sólido, ou seja, o produto da reação dá origem a um composto que é sólido. E quando nós estávamos com o sistema de medição tradicional, em que temos líquido iónico no estado líquido, esta cria-se quando há o contacto da interface líquido-gás, há uma reação na interface, há então a formação do novo produto, que solidifica na interface e que impossibilita depois a difusão do gás para o resto do líquido iónico no bulk. E o que faz com que nós não consigamos, inclusive, fazer maior, mais absorção de gás, mesmo tendo potencial para o fazer. Okay? Isto foi interessante porque nós conseguimos ultrapassar este problema com encapsulação. Quando temos o sistema encapsulado, nós conseguimos fazer a medição sem grandes problemas, ao contrário que quando temos o líquido iónico no estado líquido. Okay? E eu vejo que a potencialidade dos sistemas geotéticos também pode ser favorecida pelo seu uso, por exemplo, na microencapsulação. Certo. Não, muito obrigada, professor. Obrigado, meu. Pedro, quando você fala nesse composto sólido que foi formado, vocês observaram Sim. isso a altas pressões dentro da célula? Não, nós fizemos estes ensaios a pressões baixas. Ou seja, quando nós temos uma fase sólida, Mariana, nós não conseguimos fazer estas medições na célula de alta pressão, está bem? Nós fazemos nas células isocóricas, ou seja, de volume conhecido, volume conhecido e temperatura fixa, em que acompanhamos a variação da pressão ao longo do tempo, ok? E fazemos isto até aos 7 bares, ok? Tá. Tá. Então, o que nós observamos é que nestas células, que mais não é do que um reservatório correto, em que colocamos o líquido com massa conhecida lá dentro, quando abríamos o gás e deixávamos que o gás entrasse em contacto com o líquido, na interface do líquido se formava um composto sólido que depois impossibilitava a difusão do gás para o bulk, uhum. de modo a absorver um pouco mais. Tá, interessante. Eu vou ficar quieta agora para ver se mais alguém tem perguntas a colocar. Estes dados aqui já foram feitos com a célula de alta pressão. Sim. Eu imaginei que, de repente, no colocar no determinar o dado, que, de repente, pudesse ter se solidificado na célula, sabe? Mas vocês já estavam com... Começaram de forma diferente, né? Pelo que eu entendi. Sim, sim, sim. Sim. Muito bom. Pedro, uma outra... Sim. Desculpa, pode falar. Não, ia dizer que nesta fase em que nós estamos mais focados na pós-combustão, este regime de pressões mais baixas são mais interessantes. Ah, sim. Verdade. E por isso é que nós estamos a focar aqui mais na parte da solubilidade em pressões mais baixas e na zona da constante de R. Uhum. Tá. E quando você falou da cápsula, que vocês conseguiram encapsular e colocar o líquido iônico lá dentro, e você teve uma grande absorção de água, né, nos resultados Sim. finais que você mostrou. Essa água depois foi recuperada sem que o líquido iônico e a estrutura fosse danificada do material desse tubo? Sim, o que se faz é um ciclo de regeneração muito similar ao que temos quando é um gás. Provavelmente o custo energético é superior, porque há uma interação mais forte da água com o líquido iónico do que o gás com o líquido iónico, mas nós fizemos vários ciclos de regeneração e não temos perda de performance. O facto de nós conseguirmos apenas impregnar cerca de 70% ou 80% de líquido iónico no volume disponível na cápsula, permite-nos esta variação do volume, seja pela absorção do gás ou da água, que vai aumentar o volume da mistura, quer seja depois quando aplicamos uma diferença de pressão, vácuo para fazer a regeneração, ou quando aplicamos temperatura, porque assim conseguimos, de certa maneira, compensar o volume da expansão do solvente que faça o volume livre e para que não haja o bleeding para fora da cápsula e a perda do líquido iónico.
Legal, muito bom mesmo. Gostei muito desses resultados, desses trabalhos finais, a aplicação que foi dada, né, aos dados de equilíbrio que foram tirados. É muito bom ver os trabalhos se desenvolvendo nessa direção. É animador, e eu penso em todos os desafios e as circunstâncias que tiveram que ser contornadas para se chegar nisso, né, e o que ainda precisa ser É, feito. sim, esta apresentação é um pouquinho o resumo do percurso que se tem feito ao longo do tempo e já lá vão uns anos de trabalho, né? Agora, resumido numa apresentação, parece que foi tudo assim muito rápido, mas a verdade é que temos aqui muitos anos de trabalho que vamos incrementando o nosso conhecimento e que vamos avançando. Mesmo aqui a impregnação nas membranas já é uma fase final de muitas tentativas que não funcionaram, né? De muitas impregnações em polímeros que bloqueavam completamente as partículas e não tínhamos vantagem nenhuma. Isto é, lá está, é o problema da ciência, né? Que nós só conseguimos reportar o sucesso, não conseguimos reportar o insucesso. É. Às vezes a ausência de dados são dados, é informação, né? A ausência da prova é a prova, mas o problema é que a ciência não aceita a ausência da prova. Exato. Exato. E que às vezes a gente fica tão desanimado porque as coisas não estão dando certo, uma, duas, três tentativas. E isso é um exemplo de para a gente não desistir, né? Não desanimar, buscar outra forma, outra saída que uma hora a gente acha. Nada disto seria possível, e acho que a ciência não é possível sem a colaboração. Também. Colaborar com pessoas, especialmente de outras áreas, com outra visão, é uma mais-valia. E isto, se calhar, também era uma ideia interessante, que é colaboração, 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 porque permite-nos crescer em termos de conhecimento, permite-nos crescer em termos pessoais, mas permite-nos avançar. Porque se queremos fazer tudo sozinho e tentar sempre ali a bater na mesma tecla, não é mais complicado de avançar. Verdade, concordo. É, mais alguém tem alguma pergunta? Já caiu tudo para casa. É. E então, eu acho que a gente pode terminar. Depois podemos continuar essa conversa. Gostaria de perguntar mais coisas sobre isso, se você tiver disponibilidade. Claro, claro. Mas graças à minha capacidade de somar as horas e não de subtrair, ficou tarde para você. Já são Ah, não, tenho tempo, sete tenho e tranquilo. pouco Sim, da noite aí, tranquilo. 8 e pouco da noite, né? Eu me confundi com o São 8h20. fuso. Coisas de final de ano, né? Que a gente fica com a cabeça meio no espaço. Peço Eu acho que desculpas por essa confusão, Pedro. estavas a sonhar estar aqui conosco. Então, peço desculpas por essa minha confusão e Nada, não agradeço tem problema. mais uma vez a sua disponibilidade, essa palestra brilhante que você fez para a gente. Super, motivadora, né? E um assunto que está tão na moda, que é tão interessante e importante para a gente, para a pesquisa como um todo. Então, mais uma vez agradeço. E Eu é que agradeço o daí. convite e a possibilidade de poder falar um pouquinho para vocês. E espero que em breve você possa vir mesmo para Campinas, quem sabe, nos fazer uma palestra dessa ao vivo, né? Quem Claro. sabe a gente consegue algum projeto no futuro, alguma colaboração. A gente já começou, estamos tentando, uma hora dá certo, né? Sim. Eu Então. costumamos sempre dizer que o não está garantido. Nós temos é que lutar para mudar o não para o sim. É verdade, exatamente. Exatamente isso. Uma hora dá certo, mais cedo ou mais tarde tem que dar. Então, muito obrigado, Pedro, mais uma vez, e agradeço a todos pela participação, pelo tempo que vocês dedicaram a essa apresentação hoje, e também para as pessoas que estão acompanhando pelo YouTube, agradeço muito a presença. Michel, Uma boa tarde. eu não percebi o que o Marcelo falou. Eu acho que. A professora tinha caído, enfim. Ah, não, não. Ah, só falhou um pouquinho a ligação da Mariana, sim. Ah. É que aqui parece que vai cair o mundo daqui a pouco, sabe? Vamos ver. Aqui em casa é difícil chover. Chove na cidade inteira, menos aqui onde eu moro, mas.
Tá com cara que vai chover muito agora. Então, gente, muito obrigada por tudo. Pedro, mais uma vez, muito obrigado. Um abraço para todo mundo aí, para Fátima, para o André. Saudade de vocês. Espero nos encontrarmos em breve. Sim. Se quiseres falar um pouquinho mais, estamos à vontade. Ah, se você puder, seria bom. Deixa eu... Vou parar aqui a gravação. Então, pessoal, é isso. Muito obrigado por tudo. Professor, agradeço muito sua palestra. Obrigado pelo...